mittens and fancy hats. These three little kittens were the cats when they went out to play. Don't lose your mittens, Mama said. I'll spank you good until you're red. Then I'll send you straight to bed and you won't get no pie. Jogar com vocês, amigos. Você não joga. Por quê? Você não tem luvas. Ele não tem luvas. Ele não tem luvas. Ele não tem luvas. Ele não tem luvas. With a 1, 2, 3, they started playing in a tree, and they fell in a brook. When the three little kittens climbed on shore, they had no mittens anymore. They'd lost their mittens now for sure, and they will get no pie. Lembra que a mamãe falou que ia dar uma surra em nós e nos mandar logo dormir sem a nossa torta provar? But one little kitten was very wise. He thought of a plan to get the pies. So they stopped crying and dried their eyes and quickly hurried home. Mama! Mama! Nós fomos roubados! É, um ladrão roubou nossas luvas. Nós estávamos passeando no bosque, bem belos e folgados, quando de repente um ladrão saltou de trás de uma árvore e gritou: vamos pra cima, me dê suas luvas. Mas eu não entreguei minhas luvas assim tão fácil. Ele tentou atirar em mim, me abaixei. Depois tentou me picar, mas eu fui mais ligeiro que ele. Aí eu agarrei ele, joguei ele no chão e ele me jogou no chão também. Daí começamos a brigar. Foi uma batalha terrível. E eles não me ajudaram nada. Estavam mortos de medo. Eu estava levando a melhor e já estava quase vencendo, quando de repente ele conseguiu me dar um soco. E ele levou minhas luvas. Oh, meu pobre homenzinho valente. Agora posso comer a torta? Não. Primeiro vamos à polícia contar o que aconteceu. Mas isso é terrível, horrível. Criancinhas não têm segurança na própria vizinhança. Mas desgraça, uma ameaça. Ladrões roubando e batendo em criancinhas. Essa cidade precisa de outro chefe de polícia. Espere a próxima eleição. Essa cidade precisa de uma limpeza. Malandro, estapeando criancinhas. Roubando bebês? Eu nunca vi uma coisa assim. É melhor fazer alguma coisa e bem rápido. Se tem amor à pele, porque não prende todos os ladrões. Hein? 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 Chamando todos os carros, chamando todos os detetives, chamando todos os carros de preso, chamada de emergência, prendam todo mundo! Trazer todos os tipos de suspeitos, trazer todos os ladrões, punguistas, trazer os vagabundos, malandros, vigaristas, e não é tudo, vão em frente, isso é tudo. O braço da lei.
rede de arrasto. Agora mostrem o ladrão que ele vai ver o que é bom. É esse o culpado? Não, não, não é ele. E que tal esse aqui? Não. Dê uma olhada nesse aqui. Não foi ele, não. E esse é o mal encarado. Que tal ele? Nosso amigo, vamos dizer que foi ele. Mas não foi ele. Temos que arranjar alguém, não é? Ele! Foi ele que nos roubou! É isso mesmo, foi ele! Leve-o pra dentro, rapazes! Tem duro nele! Ele vai servir de exemplo para os outros! Façam-no confessar! Vamos, conte! Vamos, conte logo ou vai levar... Desembuche, vamos! Conte logo onde escondeu as luvas, vamos! Conte logo onde escondeu as luvas! Conte, conte, conte! Estão batendo nele! Talvez o enforque! Escute, eu vou dar só mais um minuto para você confessar. Se não, vai ser muito mal para você. Nós temos de contar a verdade. Não foi ele! Não foi ele! Perdemos nossas luvas no riacho. Ninguém nos roubou. Pregamos uma mentira. Foi mentira! Nós mentimos! Chamando todos os carros, chamando todos os carros. Chamada de cancelamento. Foi um engano. Devolvam todo mundo. Devolvam todos. Family, boy pays to tell the truth, you see, that's why they all get pie.